Boa tarde, meus alunos do infantil, tudo bem? A Profissa está aqui hoje em ritmo de festa junina, pois a nossa aulinha de hoje vai falar um pouquinho mais sobre isso. Por quê? Porque você já preparou o seu vestido? Você já preparou a sua camisa? Você já preparou o seu chapéu ou as suas Maria Chiquinhas? Como que você está se preparando para a nossa festa de hoje? Espero que os preparativos estejam todos bem legal. Papai, mamãe, e aquele prato delicioso, você já preparou? Já preparou um cantinho aí na sua casa, como o meu aqui, pra gente festejar juntos? Eu tenho certeza que a nossa festa vai ser um sucesso. E eu apresentei pra vocês uma música, né? E daqui um pouco, às 17 horas, inicia a nossa festa e você vai dançar comigo a Pula Pula Pipoquinha. E para iniciar a nossa aula de hoje, eu quero convidar a você para nós cantarmos uma música bem legal em ritmo de festa junina. Vamos cantar juntos? Vamos lá! Vamos lá, só um pouquinho. Ó, dançando, ó. Rodou para um lado e para o outro. Ó. Ó, pulando. A, E, I, O, U. E gritava A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. As vogais, ó. A, E, I, O, U. Vamos só dançando. Ó. Ela veio com uma dança diferente, pulava só e gritava A, E, I, O, U. E gritava A, E, I, O, U. Ó, dançando. Ó, pra frente e pra trás. A, E, I, O, U. E gritava A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Disse não. E gritava A, E, I, O, U. Disse não. E aí, galerinha, vocês gostaram da nossa música de hoje? Você viu a comadre Sebastiana? Ela trouxe uma dança diferente e gritava A, E, I, O, U. Você viu? Bem legal a nossa música de hoje, né? E agora nós vamos começar com a nossa rodinha de conversa. E para iniciar a nossa aula de hoje, eu convido a você para nós trabalharmos um pouquinho mais as emoções. Como que você está hoje? Você está bem? Aconteceu algo que deixou você feliz, que deixou você triste? Você pode entrar depois na nossa videoconferência e me contar. Eu vou estar lá para escutar você, porque se você estiver triste, eu vou estar lá para ouvir você. Mas se você estiver feliz e quiser me contar algo que te deixou muito feliz, eu vou estar lá também para escutar você. Vamos lá para as nossas emoções de hoje? Olha aqui, como que está essa expressão? Assustado! Você está assustado hoje? Algo fez que você se assustou? Algo aconteceu que veio se assustar? Eu gostaria de saber. Ou você está bravo hoje? Algo aconteceu que você ficou muito bravo? Eu gostaria de saber. Aqui tem um rostinho triste de uma criancinha chorando. E você chorou hoje? Algo aconteceu com você que fez você chorar? Eu gostaria de saber. Ou você está com vergonha de alguma coisa? Está querendo se esconder com vergonha de alguma coisa? Algo aconteceu que deixou você com vergonha? Eu gostaria de saber. Oh, sonolento. Acordou muito cedo hoje? Está com sono? Eu gostaria que você me contasse. Vou estar lá na videoconferência e vou estar na nossa festinha depois e você pode me contar. Ou você está feliz? Você está contente, feliz, feliz da vida? Você está muito feliz? Eu gostaria de saber. Entre na nossa videoconferência e me conte depois, pois eu estou lá para ouvir você, meu amor. E agora, eu quero iniciar com você, já que nós estamos em ritmo de festa junina, com uma história bem legal. O livrinho A
fazenda. E eu gostaria que você acompanhasse comigo essa história. Vamos lá? Na fazenda há muitas cores. No estábulo mora o cavalo. E o cavalo é marrom. Olha lá, ó. No estábulo mora o cavalo. E o cavalo, ele é marrom. Olha aqui a fitinha marrom, ó. Ele tem fitinhas esse livro. Vamos continuar a nossa história. Além do sol, o que mais no campo é amarelo? Olha lá, identifiquem as figuras. Além do solzinho, aqui ó, do solzinho, o que mais é amarelo lá no campo? Olha, tem o girassol, tem a abelha, tem a palha, tem muitas coisas amarelas, né? Agora vamos ver, ó. Abriu a fitinha amarela, marrom e amarelo. Na horta, as verduras são verde claro. Olha lá a horta, ó. Olha o menininho lá, o agricultor, ele está regando a hortinha, olha lá, ó. E são verde claro. Além do sapo, o que mais você vê verde escuro? Olha lá o verde escuro. A outra fitinha verde escuro. O que você vê verde escuro? Além do sapo, as árvores, a grama, olha lá, são verde escuro. A cor da água e do barquinho é azul. Olha lá, ó, mais uma fitinha azul. Está se formando um arco-íris, será? Olha lá, ó, além da água e do barquinho, olha lá, ó. Tudo azul, ó, o céu azul, a água, olha lá, ó. Vamos ver agora a última página. Com a joaninha e as maçãs vermelhas, formamos um lindo arco-íris. Olha lá, ó. Olha aqui o arco-íris, que lindo, ó. Esse livro são com fitinhas para formar um lindo arco-íris. E nós estamos trabalhando um pouquinho sobre o tempo esse bimestre, né? Então, olha ali, ó. Formou um lindo arco-íris. Esse é o livrinho das cores na fazenda. E vocês gostaram da história de hoje? Existem várias cores. É só você sair lá fora e observar as cores. E como que está o nosso tempo lá fora hoje? Eu gostaria que você fosse lá na janelinha da sua casa, observasse e viesse me contar. Será que está ensolarado? Será que está nublado? Será que está chuvoso? Como que está o tempo lá fora hoje? Eu gostaria que você observasse e viesse me contar depois. Agora eu quero fazer uma rotina com vocês das vogais. Vamos ler as nossas vogais de hoje? Que vogal é essa daqui? A. Do quê? Quem nós podemos falar com a letrinha A, que inicie com a letrinha A? Amor, isso mesmo, amor. E com a letrinha E? Elefante, com a sua grande tromba, elefante. E com a letrinha I? Índiozinho, índiozinho. E com a letrinha O, ovelhinha. Como que a ovelhinha faz? Mé! É a ovelhinha, ela é bem fofinha. E com a letrinha U, ursinho, aquele que você abraça, bem gostoso, não é? O ursinho. E agora eu quero falar para você um pouquinho mais sobre a nossa atividade. A nossa atividade, ela está lá no site. A nossa atividade de hoje é para montar uma linda fogueira. Lá, nós temos só as madeirinhas que estão em volta. Para fazer o fogo, você vai usar as suas mãozinhas com tinta. Você pegue a tinta laranja, papai, mamãe e amarelo. Você passe sobre a mãozinha da criança e você pode carimbar em cima daqueles pedacinhos de madeira que está fazendo a fogueira. A sua mão vai ser a grande fogueira, a fogueira da festa junina, porque a festa junina tem fogueira. Tem o que mais? Bandeirinha, tem comidas típicas. E você está preparado para a nossa festa de hoje? Eu espero que sim. Então você vai lá, estão lá as madeiras, as bandeirinhas você pode colorir e você use a tinta na sua mãozinha para carimbar a grande fogueira. Foi um prazer estar com vocês hoje. Eu espero vocês hoje às 17 horas até às 18 para a nossa grande festa junina. Se tiver alguma dúvida, eu vou estar na videoconferência a partir das 16. Um beijo e até a nossa próxima aula em ritmo de festa. Vamos lá mais um pouquinho? Vamos terminar em ritmo de festa? Ó.
E gritava A, E, I, O, U, ó. E gritava. Um beijo!